Eita, minha gente, ajeita a cadeira de balanço e chega mais perto dessa fogueira, que vou contar um causo lascado na pedra lá das montanhas de Minas. Num fandango de sombras e barulho de vento nos pinheiros, andava um cabra, um fazendeiro arretado, que acordou de madrugada todo enlamaçado, com pegadas estranhas ao redor da cama de palha. Dizem que foi ali, bem no celeiro, que ele topou símbolos talhados no tronco dos pés de eucalipto, marcas que nem o tempo apaga, gravadas por unhas de fera que a gente só ouvia falar nos causos dos mais velhos. Pois presta atenção, que esse segredo da noite prometia mexer com o sangue da família e fazer até o juazeiro tremer. Vamos que vamos descobrir o que o luar revela quando a serra acorda e o lobisomem levanta a voz em uivo. É história para gelar a espinha e deixar o coração no mesmo compasso do trovão. Oxente, cumpadi e cumadi, jotá, ia, esquecendo. Se vocês estão aí do outro lado desse causo, seja na beira do ribeirão, lá pras bandas da serra ou no terreiro da vovó, aproveita o facho da lamparina e faça o seguinte: aperta o botão inscrever-se nesse canal arretado e ativa o sininho para não perder nenhum uivo na mata. Conta pra nós de onde tu tá vendo esse relato, se é das Gerais, do Maranhão ou de qualquer canto desse Brasilzão. E diz também que horas são aí na tua roça pra gente saber a hora exata do causo. Deixa teu ui-ui nos comentários. Compartilha teu cheiro e vamos prosear junto nas próximas histórias de arrepiar. Bora lá, cabra da peste. Se inscreve e ativa o sininho. Quando abri os olhos antes do galo cantar, senti o frio da serra penetrar meus ossos, como se a montanha inteira respirasse um hálito gelado através da palha que me servia de colchão. Levantei-me com cuidado para não acordar o resto da casa de taipa, pisando descalço no chão de terra batida, e logo notei as pegadas lamacentas que cercavam meu leito improvisado. Eram marcas grandes demais para boi e estreitas demais para cavalo, como se uma criatura de garras afundasse a cada passo, escavando segredos no barro. A paisagem ainda dormia sob a neblina matinal, mas aquelas impressões pareciam gritar após décadas de silêncio enterrado. Encostei a palma da mão no tronco de um eucalipto retorcido, tentando esquentar os dedos e ouvir em cada sulco que ele guardava as histórias sussurradas por meus antepassados. Meu nome é Sebastião, mas aqui me conhecem como Zé da Serra, herdeiro de terras e de mistérios que não escolhi carregar, mas que me foram passados junto com o solavanco das marés de vento. Minha família mantém as plantações de café e cana há gerações, mas ninguém jamais ousou dizer o que se escondia além das pedras verdes, a lenda de um lobisomem que assombra o vale quando a lua se veste de prata. Caminhei então em direção ao celeiro, devagar, sentindo o coração retumbar no peito como sino de igreja badalando o funeral. A porta de madeira rangeu como se reclamasse a presença de quem ousa interromper seu descanso secular. Dentro, raios de luz filtraram-se pelos frestas, iluminando símbolos gravados em troncos centenários. Linhas curvas que lembravam garras, círculos sobrepostos como olhos atentos, e entre eles cruzes rústicas riscadas à faca. Encostei o rosto na madeira fria, tentando decifrar quem, em que momento, riscou aqueles sinais que pareciam envolver minha família em um pacto não selado. Enquanto meus dedos percorriam os entalhes, as memórias da infância me envolveram como brisa suave. Vi minha avó no fogão de lenha, contando causos ao luar, falando de um parente que, em noite de peste, nascera com olhos de fogo e uivar de lobo. Eu, garoto de pés descalços e imaginação fértil, tremia de medo e curiosidade ao ouvir falar do primo lobisomem que rondava as matas. Naquela época, eu acreditava que tudo não passava de fantasia para assustar quem saía além do terreiro. Mas agora, finalmente homem e com o frio da serra me lembrando de antigas promessas, percebo que aquela história foi escrita nas veias do meu próprio sangue. Saí do celeiro,
carregando um pedaço de corda e uma lâmpada a óleo que tremia em minha mão, pois o vulto do medo dominava meus pensamentos. Segui até a beira do riacho, onde o barro revelava rastros misturados, pegadas humanas e de animal se entrelaçando como se o lobo e o homem compartilhassem o mesmo passo. A névoa pairava sobre a água, desenhando figuras efêmeras que vanificavam certezas. Pisei na margem com cuidado, sentindo a lama ceder como se me convidasse a mergulhar em um mundo oculto, onde as fronteiras entre carne e pelo, entre razão e superstição, desaparecem sob a luz da lua que ainda não surgira. O tempo parecia congelar, enquanto eu olhava para aqueles sinais no barro, imaginando como a fera poderia atravessar terras e memórias sem ser vista. Lembrei do punhal de prata guardado na minha velha caixa de ferramentas, presente de um benzedor que dizia ser capaz de conter o sobrenatural. Apertei o cabo de madeira gasta em minha mão, sentindo a textura dos sulcos feitos pelo tempo e pelo uso, e prometi a mim mesmo que se encontrasse aquela criatura, não fugiria. Meu desejo não era matar, mas entender, descobrir se o monstro era feito de carne e osso ou se era apenas o reflexo dos fantasmas que carrego desde menino. Voltei para o pátio principal, onde o sol começava a revelar os contornos das serras ao longe, e vi minha esposa espantando galinhas abatidas pelo frio. Seu rosto carregava a mesma mistura de coragem e apreensão que eu guardava no peito. Segurei-a pelos ombros e contei em voz baixa cada detalhe que encontrara, sentindo que, ao dividir o segredo, o peso se aliviava um pouco. Juntos, carregamos ferramentas e lanternas até o coração do terreiro, decididos a enfrentar a noite e as revelações que ela trazia. Afinal, a linhagem da família não se faz apenas de plantações e dinastias, mas de coragem para encarar o que nem sempre se explica com palavras. A cada passo rumo ao celeiro, meu sangue galopava na corrente, misturando o temor ao fascínio de quem descobre raízes profundas demais para permanecerem enterradas. Eu não sabia se daria conta do que viria, mas compreendia que aquela manhã de descobertas mudaria para sempre o destino do nosso lar. Afinal, quem planta sementes na terra também colhe segredos ancestrais, e às vezes, para proteger o futuro, é preciso desenterrar o passado e encarar seus monstros com olhar firme e mãos trêmulas. Foi assim que se iniciou o encontro entre o fazendeiro de Minas e o lobisomem da Serra Encantada, naquele solo onde barro e sangue contam histórias que só a lua ousa iluminar. Quando o sol minguou no horizonte e o crepúsculo derramou suas sombras no terreiro, senti um peso estranho no peito ao me aproximar do celeiro onde guardava as colheres de pau, os sacos de ração e as ferramentas de olarias que meus antepassados usavam. A porta de tábuas ressequidas repousava entreaberta, com frestas tortas que projetavam listras de luz amarelada no chão empedrado de barro seco. Empurrei o portão rangente num suspiro contido, e o eco do latido distante de um cão sumido reverberou como trovoada na minha espinha. A brisa noturna arrastava o cheiro de mofo e de óleo de motor, misturado a um aroma indefinido, como se o celeiro exalasse memórias de carne crua e pranto soterrado. Dentro, o ar encardido quase me esmagou. O tilintar de pregos soltos e o farfalhar de palhas antigas soavam no vai e vem do vento que atravessava as frestas. Carreguei comigo uma lâmpada a óleo, piscando suas chamas tremeluzentes como vagalumes aflitos. Cada passo era um convite ao desconhecido. Minhas botas afundavam no pó coagulado, levantando nuvens minúsculas que bailavam na penumbra. Quis recuar, mas um som metálico, talvez uma ferramenta abandonada, rolou pelo chão e estremeceu no silêncio profundo, prendendo meu coração em um nó de curiosidade e receio. Meus olhos buscaram instintivamente a parede de troncos centenários que sustentava o teto baixo. Foi quando percebi os riscos gravados na madeira escura, sulcos curvos que se entrelaçavam como garras.
Tinha círculos concêntricos que pareciam observar, e de um emaranhado de linhas surgia a forma de uma pata larga com garras afiadas. Encostei o dedo na superfície fria, sentindo as ranhuras calafetarem minha pele e deixarem um gosto de terra úmida na boca. A cada exame, descobria novos traços, símbolos antigos que não pertenciam ao presente, mas a uma história ancestral, escrita por unhas de predador. Meu corpo todo tensou quando notei um segundo painel, mais ao fundo do celeiro. Ali, entalhes em forma de cruzes tortas, se misturavam a inscrições quase ilegíveis, provocando uma sensação de déjà vu, como se eu já tivesse visto aquela marca em sonho ou num livro de causos da minha avó. A lenda dizia que, em noites de lua cheia, um pacto ancestral despertava aquele que levasse o legado de nossa família. Pensei no benzedor que falara de linhagens manchadas de sangue e de acordos silenciosos firmados no escuro, e senti a história fervilhar nas minhas veias. Retirei do bolso um lenço sujo de pó e limpei minhas mãos, mas o cheiro pegajoso de madeira apodrecida veio junto, trazendo consigo memórias que eu preferia ter enterrado. Cada entalhe parecia pulsar, feito vivo, e eu ouvi, como num trocadilho da imaginação, um ruído abafado, talvez um rosnado contido. O bolso da jaqueta roçou algo frio. Apertei o punhal de cabo de osso que sempre levava comigo e respirei fundo, reunindo coragem para avançar. A lâmpada oscilou e a luz revelou matizes avermelhados na madeira, reminiscentes de gotas de sangue seco. Aproximei-me de um corredor de fardos empilhados, onde as sombras se projetavam em formas ambíguas. Olhei para trás, mas o mundo lá fora sumira em breu total. E o celeiro agora parecia um labirinto vivo, respirando em éons de mistérios. Meus passos são precisos, mas ecoam como se fosse outro caminhar, um passo pesado e selvagem, possivelmente não meu. A lâmpada começou a falhar, a chama tremulou num último suspiro antes de desmaiar, mergulhando-me em trevas densas como breu rural. Num impulso, acendi um fósforo e a ponta flamejou em chamas negras que não iluminavam nada além de uma pequena esfera amarelada. Foi quando vi, a poucos metros, algo cintilar. O reflexo de uma lâmina cravada no tronco. A prata prateava como uma promessa de vingança. Meus joelhos doeram, senti o peso de cada antepassado me observando e percebi que aquelas marcas não eram apenas rituais antigos, mas um convite para o pacto de sangue que a lua exigiria. Com a respiração contida, encostei novamente a lâmpada junto ao entalhe mais profundo e murmurei, só para mim. Agora, o segredo é meu e a noite me espera. Quando eu me sentei à beira do riacho, sentindo a lama fria escorrer entre os dedos, as palavras da minha avó vieram ao meu encontro como vento sussurrante entre os pinheiros altos da serra. Ela dizia que em cada geração nascia alguém marcado pelo luar de novembro, quando a peste chegava à roça junto com a chuva torrencial. Contava que na noite que minha bisavó deu à luz, as águas do ribeirão subiram e levaram um lobo morto pelas armadilhas de caçadores de perto dali. Mas antes de morrer, o animal deixou um uivo agonizante que atravessou vales e encharcou os sonhos de todos que dormiam sob aquele céu. Dissera também que quem nascesse naquela noite herdaria o sangue corrido entre homem e fera, e que o pacto de família se renovava com pegadas lamacentas gravadas no barro, um sinal de que a lenda não estava morta, apenas adormecida. Enquanto eu escavava com a lâmpada a óleo tremeluzindo na mão, encontrei fragmentos de jornais antigos, amarelados pela umidade e pelo tempo, onde se lia sobre um fazendeiro vizinho desaparecido, tragado pela névoa e pelos uivos. Folheei aquelas páginas com dedos trêmulos, as letras trincadas como se pretendessem fugir dos olhos. Em um artigo datado de 1952, havia a foto de um homem de rosto abatido, segurando uma espingarda e rodeado por pegadas tão largas que mal cabiam no sapato comum.
A legenda dizia que fora visto pela última vez na serra, à luz da lua, caminhando sem destino, quase instintivo, como se obedecesse a um chamado ancestral. Fechei o jornal com um baque surdo, sentindo meu próprio coração martelar no peito, pois reconheci traços de familiaridade naquele rosto. Sobrancelhas fortes, queixada quadrada e olhar perdido entre o humano e o selvagem. Foi ali que entendi que não caçaria apenas um bicho, caçaria memórias que corriam em minhas veias. Lembrei das histórias de minha mãe, que crescera entre rezas de benzedeiras e toalhas bordadas, escutando falas de curandeiros que, sob o luar, impetravam contra o mal que se vestia de pele de lobo. Eu, menino, correra assustado quando um uivo noturno atravessou nossas janelas e meu pai dissera: "É só o vento, garoto." Mas o vento não uiva, e eu sempre soube disso no íntimo. Agora, homem, sentindo o punhal de prata no bolso vibrar contra meu corpo como se chamasse por ação, percebi que cada cicatriz antiga no meu peito guardava um fragmento daquele passado imbricado em segredos. A hora avançava, as sombras se esticavam como dedos longos e tortos sobre os troncos retorcidos do celeiro, e eu me vi cercado por um silêncio tão pesado que parecia palpável. A lâmpada oscilou, e por um instante cogitei renunciar à busca, voltar para o calor da lareira, das panelas fumegantes no fogão de lenha, do cheiro de café forte e das risadas das galinhas no terreiro. Mas a marca no meu antebraço, aquele desenho de pata cravado na pele ainda em carne viva, me dizia que não havia volta possível. Abracei o cabo do punhal de osso e murmurei em prece baixa: "Mostra tua face, espírito da serra, que eu aceito o que há de vir." Então, uma brisa rompeu o silêncio, varrendo o mato ao redor e trazendo com ela um aroma de carne queimada e vento de tempestade. A lâmpada cedeu em um estalo, mergulhando-me na escuridão total, e meus sentidos explodiram em alerta máximo. Foi nesse instante, perdido entre medo e fascínio, que compreendi que a lenda corria ao meu lado, pulsante como hemorragia de lua. E eu, herdeiro relutante daquele pacto ancestral, estava pronto para descobri-lo na carne e no ossos, onde homem e lobisomem se confundem na mesma respiração. Quando o tronco estalou e a armadilha cedeu sob o peso monstruoso, senti o chão tremer como tambor de procissão, anunciando o juízo final. A corda de cânhamo se partiu num estalido áspero e a fera se libertou, lançando-se contra mim num ímpeto de pura ferocidade. O baque do impacto me jogou contra a terra fria, rasgando as calças e raspando a pele nas pedrinhas do riacho. O cheiro forte de terra úmida misturou-se ao odor metálico de sangue e suor enquanto eu rolava, tentando erguer o rifle que escorregava das minhas mãos encharcadas de medo. Senti o pelo grosso beijar meu ombro numa pressão sufocante, garras que arranharam meu rosto e deixaram sulcos vermelhos que queimaram como brasa. Cada respiração era um grito contido preso na garganta, cada visão um borrão de adrenalina e horror. Meus músculos tremiam, mas mantive o olhar fixo naquela criatura híbrida, o rosto meio desfigurado pelo ódio e pela dor, os olhos suplicando compaixão numa maré de selvageria. Segurei a faca de lâmina curva com força, lembrando do presente rústico forjado em prata bruta, instrumento de caça e penitência, mas também de redenção. Enquanto a fera rosnava, ergui o corpo me apoiando nos cotovelos, cada osso latejando com um impacto brutal. Senti que não era só minha carne em risco, mas minha sanidade se pendurando num fio tão fino quanto o fio de prata preso ao punho da lâmina. Fechei os olhos um instante, afundando no eco dos uivos que já ouviram meus ancestrais, buscando no fundo da alma a coragem de um guerreiro e a misericórdia de um homem. Reabri os olhos para encontrar aquela besta bamboleando-se, hesitando num passo de lobo e num gesto quase humano. Naquele instante, compreendi que a linha que separa o caçador do caçado se desfaz a cada gota de sangue derramada em nome da vingança.
Com um impulso surpreso, levantei a faca, mas não para golpear. A lâmina refletiu o luar que escapava entre as folhas, desenhando traços de prata na pele enrugada da fera. Ela parou de se debater. O uivo se extinguiu em um suspiro rouco e o silêncio pesou como lápide sobre o clareiral. Respirei fundo, sentindo o coração apertar o punho da lâmina com urgência quase dolorida. A fera recuou um passo, os olhos ainda vivos num brilho trêmulo de gratidão ou medo. Não sabia. Meus dedos tremeram e eu os soltei, deixando a lâmina cair no chão sem som. O metal cravou-se na terra úmida, produzindo um eco surdo que irmana meu destino ao dela. Levantamo-nos simultaneamente, eu cambaleando, ela apoiando as patas dianteiras num tronco caído. A lua testemunhava cada gesto, ora clareando a pele incisiva da lâmina, ora reluzindo no pelo espesso e molhado da criatura. Um vento cortante desceu da serra, como soprando a poeira do passado e anunciando um novo começo. Foi ali, entre o olhar humano e o instinto selvagem, que entendi. Minha tarefa não era exterminar o monstro, mas acolher a parte sombria que carrego desde a guerra, quando a bala me transformou em algo próximo de fera. A fera voltou a uivar, mas desta vez o som não era de agressão. Era um lamento ancestral, um pedido de perdão pela dor que ambos causamos e sofremos. Caminhei alguns passos até alcançar o punhal de prata. Ergui-o com reverência e encostei a lâmina no peito da criatura sem pretender ferir, mas para selar um pacto insolúvel. Fechei os olhos e sussurrei palavras que vieram sem pensar. Um pedido de paz entre homem e fera, entre passado e futuro. Quando abri os olhos, a fera já não era ameaça, mas companheira de um mistério que transcende o mundo tangível. Ela desapareceu na mata densa, deixando pegadas que se mesclavam às minhas, símbolo do legado que agora dividimos. Senti o frio da noite se dissipar no meu peito, substituído por uma chama tênue de esperança. Voltei sozinho pelo trilho enlameado, cada passo marcado pela certeza de que, ao poupar aquela vida híbrida, me poupei das feridas insepultas do meu próprio espírito. Ao chegar à porteira da fazenda, ergui o punhal ao luar e agradeci à lua por testemunhar minha redenção. Agora sei que o caçador errante e o lobisomem da Serra Encantada caminham juntos na mesma jornada, e que o verdadeiro monstro a domar vive no íntimo de quem empunha a arma. Eita, minha gente querida, chegou a hora de fechar o causo com o coração quentinho e o arrepio lá na espinha. Lá na serra hibernam segredos que só a lua cheia pode revelar, mas quem teve coragem de encarar o próprio medo e acolher o frio da noite, voltou para casa com a alma mais leve e o espírito mais forte. Agora, quando o vento sussurrar entre os pinheiros e o galo cantar lá na cocada da madruga, lembre que cada uivo não é só do lobo, mas do coração que aprende a perdoar a fera que vive dentro da gente. Se esse prosa arretada encontrou eco no teu peito, bota o dedo aí e se inscrever no canal Sou. Você não vai querer perder os próximos causos que a serra ainda guarda, nem os causos que eu vou trazer para sacudir teu juízo e te embrulhar no mistério. Se inscreve, compartilha com o compadre, acende a lamparina e fica ligado, porque lá vem mais história da roça, mais uivo na mata e mais coragem para domar o bicho que mora no nosso espelho. Até a próxima lua cheia, cabra da peste, e que o Senhor do Mato proteja teu sono e teu sonho.